Olá, queridos amigos aqui do canal do Leandro Monteiro. Quero começar hoje aqui esse vídeo falando com vocês sobre a Expo 2020, que é uma feira permanente que acontece aqui em Dubai. Essas imagens que eu estou mostrando para vocês aí, eu gravei enquanto eu vou falando aqui, vou deixando as imagens do que eu gravei aqui na Expo 2020. Bom, nós levamos mais ou menos uma hora andando numa estrada, no meio do nada, no meio do deserto, para chegar aqui. E o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que é possível construir tudo onde não há nada. E os árabes provaram isso daí para a gente. Eu tenho algo interessante para mostrar nessa exposição que aponta muito do que eles querem para o futuro de Dubai e do resto do mundo, claro. Se eu estou mostrando aí para vocês, ó, alguns carros da polícia. Acabou de passar aí uma Maserati. Tem aí um outro carro, esse é da Toyota, ali atrás tem um Audi. Então, esses aí são os carros da polícia aqui, assim que a polícia é tratada, é muito bem tratada. E até porque quando tem uma ocorrência, a gente não liga para o Batman, não é verdade? A gente liga para a polícia. Então, esses homens e mulheres valorosos que trabalham na polícia precisam ser muito bem tratados, não tenha dúvida. Então, gente, isso aí foi só para ilustrar a porta da feira aqui. Isso aí está parado aqui na porta da feira da Expo 2020 e eu resolvi mostrar para vocês. Bom, mas o que eu quero mostrar é o seguinte. Essa feira vem mostrar para a gente novos métodos de construir, nova forma de geração de energia. E para você que está pensando, o que isso tem a ver com o canal do Leandro? Tem tudo a ver, porque nós estamos falando de negócio. Você está vendo aí, ó, a porta de entrada da feira, todas essas luzes, tudo isso que você está vendo, está sendo gerada energia a partir de células fotovoltaicas, ou seja, energia solar. É aquelas placas fotovoltaicas, para quem nunca ouviu falar nisso, são aquelas placas que transformam a luz do sol em energia elétrica. Então, eles construíram praticamente uma cidade no meio do nada autossuficiente. Isso aí, o amigo João ajeitando meu lenço aí, eu tava botando a roupa de árabe para andar junto com ele, e o querido amigo João participando aí da nossa visita à Expo 2020, onde eu levei o grupo que veio participar da GoFood aqui em Dubai, a maior feira de alimentos e bebidas. O pessoal que veio fazer o turismo empresarial foi com a gente aí conhecer a Expo 2020, que está aberta permanentemente para visita, como eu já falei. Gente, para vocês que querem fazer negócios com os árabes, para vocês que querem exportar produtos para cá, para vocês que têm interesse em aumentar suas vendas, é importante entender o seguinte: aqui, esse cliente tão especial, ele não quer saber, não discute centavo. Aqui só se discute qualidade e prazo de entrega, é isso aí. Isso, a estrutura metálica aí que eu estou mostrando para vocês, aquelas outras lá atrás, não tem nada a ver com antena parabólica, não é isso aí não. Isso daí são placas fotovoltaicas para captação de energia solar, e esses discos, eles giram ao longo do dia para captação da energia elétrica. Isso daí transforma a luz do sol em energia elétrica. E todo esse complexo, todos esses prédios que vocês estão vendo aí, tudo isso funciona sem pagar um centavo de luz. Tudo isso aí vem da luz solar. Então, para você que é da construção civil, você que vai se formar em engenharia, arquitetura, começa a pensar em métodos construtivos autossuficientes. Porque aquilo que as pessoas têm ensinado nas faculdades, principalmente as faculdades do Brasil, muito não está se aplicando na prática mais não. Então, olha aí, ó. Isso aí é o futuro das construções. Eles construíram aí no meio do nada uma cidade para provar que é possível fazer uma cidade autossuficiente, sem poluir o meio ambiente, sem degradar a natureza. E eu tenho mais para mostrar. Isso aí é só a parte de entrada da Expo 2020. E em volta de uma estrutura dessa, tem toda uma estrutura de negócios, porque quantas empresas você acha que foram necessárias para transformar esse projeto em realidade? Quantas serralherias, quantas empresas que fornecem
ferro, que fornecem mão de obra, que fornecem cimento, que fornecem todos os materiais que eles precisam, que fornecem comida para as pessoas que trabalham na obra. Enfim, a construção civil, ela arrasta muitas outras empresas com ela e traz um desenvolvimento tremendo a qualquer país que tem como locomotiva a construção civil, puxando todo o resto da economia. Não precisa nem ter curso superior para entender isso. Então, meus amigos, eu convido vocês a visitarem comigo aqui a Expo 2020, um lugar maravilhoso que todo mundo que vem participar da nossa turismo empresarial aqui, eu gosto de trazer para participar e conhecer. Aqui tem danças típicas, comidas típicas, enfim, um lugar para você ser feliz e fazer negócio. A grande realidade é essa. Então, olha aí, ó. Eu quero mostrar também o seguinte. Para você que está com a sua empresa passando algum tipo de dificuldade, para você que está com... que perdeu o emprego, não se desanime, não. Tem muita oportunidade de negócio aqui. E para você não perder nada, aproveite. A hora é agora. E se inscreve aqui no nosso canal e ativa o sininho, que é para não perder nenhum vídeo daqui. Isso aí que eu quero mostrar a vocês é o seguinte. É uma simulação do fundo do oceano. E eu vou fazer o vídeo agora sem interrupções, sem cortes, que é para você aproveitar tudo aí, ó. É um corredor, olha aí. É um corredor onde, à medida que a gente vai descendo, vai simulando o fundo do oceano. E à medida que nós vamos andando aí, vai mostrando que tipo de vida marinha vive nas mais diversas profundidades. Eles fizeram isso para fazer uma simulação. Não adianta a pessoa falar, né? Ah, não suja os oceanos, não polua os oceanos. Não adianta dizer isso, tem que mostrar. E o que que eles fizeram? Colocaram a gente na situação de estar dentro do fundo do oceano. Então, isso daí é uma simulação que eu estou mostrando para vocês. À medida que a gente vai indo para o fundo, vai ficando mais frio, inclusive, esse corredor aí. Parece que eles aumentaram o ar-condicionado à medida que a gente vai descendo, até para simular realmente a temperatura, né, do oceano, que à medida que vai ficando mais fundo, não tem luz do sol, e vai ficando realmente muito mais frio. E aí, quando a gente chega no final desse corredor, tem uma surpresa que eu quero mostrar para vocês, que é o que a gente encontra no fundo do oceano quando a gente chega no ponto mais fundo. Então aí, olha, agora já estamos chegando numa fase aí desse corredor onde não há mais a luz do sol e alguns seres vivos até têm luz própria. Então, no fundo, no lugar mais fundo do oceano, você encontra criaturas vivas com luz própria. Então, isso daí, ó, é uma simulação e colocando você na situação real. Eles geralmente levam aí crianças, tem excursões de escolas para conhecer esse lugar. É um lugar muito interessante para as crianças conhecerem. E olha só, chegamos aí, ó, no fundo do oceano, onde eles estão simulando. E olha o que a gente encontra no fundo do oceano. Pilhas e pilhas e pilhas de lixo, de plástico, de garrafa descartável. Olha aí, ó. Tá vendo? Isso é uma crítica. Olha aí. É só colocar a pessoa na situação real. Então, olha aí. Tem pilhas de garrafa PET caindo do teto, ó, sacolas plásticas e toda a sorte de lixo. Aí, ó, uma boca de uma baleia aberta aí, simulando a boca da baleia e mostrando dentro de uma baleia o que cabe de lixo para que as crianças possam se conscientizar, os adultos também, e não jogar lixo no oceano, não descartar isso na natureza de qualquer forma. Então, olha aí, ó. Tá, você está vendo aí algumas imagens que eu estou mostrando de uma barriga de uma baleia, né? Logo a seguir, eles nos mostram nessa sala que eu estou entrando aí, tem uma série de situações
onde eles fazem essa pergunta aí, né? O que que a gente prefere? Eles nos dão a opção de tomar uma decisão e mostram uma consequência. Dentro de cada uma dessas máquinas aí, tem aí, ó, uma pergunta e duas alavancas. Então ele sempre pergunta para a gente, a máquina sempre pergunta, o que que você prefere? Você quer, qual das opções você vai dar como resposta? E dependendo do que você responde, a televisão te mostra qual é a consequência da sua decisão. Isso é uma forma de conscientizar as crianças para um futuro sem poluir o meio ambiente, sem degradar a natureza. E embora essa exposição chama-se Expo 2020, e o ano de 2020 já ficou para trás, ela é muito atual e vai permanecer atual durante muitos anos. Embora agora já esteja com o projeto do Dubai 2040, a Expo 2020 continua atual, continua muito importante. Essa aí é uma outra, ó, uma outra pergunta, onde tem também as duas alavancas para que você possa escolher. Tá lá, ó, e o que você escolhe, seja a resposta da direita ou a da esquerda, à medida que você puxa aí a alavanca, deixa eu mostrar aí para vocês, ó, à medida que você puxa e escolhe, a televisão lá em cima, ó, te mostra qual é a consequência da sua escolha. Então, meu amigo, minha amiga, um ótimo lugar para você trazer seus filhos, trazer as crianças. E detalhe, quando alguém vem fazer o turismo empresarial conosco aqui em Dubai, seja para Arab Health, seja para Big Five ou seja para GoFood, qualquer uma das feiras de negócio, eu sempre separo um dia, porque a gente sempre chega aqui um ou dois dias antes de começar o evento. Então, eu sempre separo esses dias para fazer um turismo, para conhecer a cidade, porque também ninguém é de ferro, né? A gente vem fazer um turismo, mas também quer conhecer uma coisa interessante, quer ver as coisas bacanas que a cidade tem para mostrar. E uma das coisas muito interessantes é aí a Expo 2020, que todo mundo que vem participar do nosso turismo empresarial, eu gosto de trazer. Então eu tenho mais para mostrar aqui a vocês nesse vídeo. Deixa eu mostrar também aqui, ó, depois que a gente sai dessa sala da simulação do fundo do oceano, tem uma outra sala que mostra sobre o cultivo de vegetais, mostra sobre como você plantar e como você cultivar as plantas, como você manter a natureza. Isso aí é o pessoal que fez o turismo empresarial com a gente. Eu estou mostrando aí, sem corte, sem edição, direto para vocês poderem praticamente ver com os meus olhos, né? Para não ter essa edição de corte, para você não perder nada. Lembrando que tudo isso que você está vendo foi construído no meio do deserto. E como eu disse no início, nós levamos quase uma hora de carro para chegar até esse lugar, numa estrada onde só tinha areia de um lado e do outro. Olha aí, ó, estrutura para cultivo de vegetais, cultivo de produção de alimentos. Inclusive, Dubai tem um projeto para 2040 de se tornar autossuficiente em produção de alimento, ou seja, coisa que o Brasil já é há décadas, e eles estão com esse projeto para cá. Inclusive, já estão autossuficientes na produção de morangos. Então por aí vai, eles estão desenvolvendo no meio do deserto grandes estruturas de irrigação, grandes estruturas de cultivo de vegetais, produção de alimento, e isso é uma coisa que o Brasil tem de sobra. Então, enquanto eles não são autossuficientes, está aí uma oportunidade para você, para mim e para todo mundo que quer fazer negócio de exportar gêneros alimentícios para os árabes. Meus amigos, isso daí, ó, é uma pequena amostra do que eu tinha para mostrar para vocês aqui na GoFood. Para você que não, aqui na GoFood, para na Expo 2020, já estou ficando doido. Na Expo 2020, é porque nós estamos na semana da GoFood, então estou com a GoFood na cabeça. Então, meus amigos, isso aí é uma coisa que eu queria mostrar para vocês, para que
vocês possam conhecer de perto o que, que está sendo feito aqui. E eu não sei se você deu para você perceber, está todo mundo se cuidando, está todo mundo de máscara, todo mundo tomando precauções sanitárias, precauções na área de saúde. E um outro detalhe, aqui está tudo aberto, está tudo funcionando, não tem palhaçada de lockdown, não tem nada disso, não tem guerra política, não tem nada disso. Todo mundo fazendo negócio, todo mundo ganha dinheiro. Esse é o pessoal que viajou com a gente aqui para participar da GoFood, querido amigo João, aí com a gente também, ó. Aí, ó, Gerson, Eliseu, Thiago, tá todo mundo aí com a gente. Osvaldo, aí tá todo mundo. Gente, queridos amigos que vieram aqui também viajar com a gente. Tem outras pessoas, mas esses estavam reunidos ali. Então, olha, muito obrigado aí pela atenção de vocês, muito obrigado pela participação de vocês. Não esqueçam de deixar o seu like aqui no nosso vídeo, de se inscrever aqui no nosso canal. E claro, como eu não sou de ferro, eu entrei na brincadeira e vim participar de uma dança. Quando eu saí da feira, estava tocando uma música e eu fui para lá comemorar e ser feliz e dançar com eles. É isso aí, meus amigos. Um abraço. Até lá. I'm not afraid to